Maririnho salvando tatuagens feias. Você acabou de tatuar e já se arrependeu. Mas agora é pra vida toda. O que você faz nesse momento? Vamos conferir. Tem solução. Vem comigo, vem contigo. Saca ali, né? Você viu que o cara fez um tribal ali meio fora de moda. Aí o tatuador, que é um verdadeiro artista, pintou a mão ali o que, que ele ia fazer e fez essa máscara bem mais perfeita, salvando um braço inteiro que já parecia condenada por uma tatuagem mais old school ali, né? E essa que era um solzinho com os penachos pra cima, pros lados, negócio bem bizarro. Aí o cara mandou ver ali numa coruja tunada, né? Coruja tunadíssima, muito bem desenhada, com todos os meandros, com todos os detalhes, e salvou o braço também. O cara tinha ali um vomito do Ash, né? Parecia um ET com o boné do Pokémon. Tava feio, tava tosco. Meteu-lhe bronca ali numa caveira, sombreou e ficou uma belezura. Olha só, também mais um caso de Great Save que aconteceu ali, ó. Tranquilamente. Subseguindo, tem uma coisa inclassificável, né? Uma coisa horrenda. Uma flor, um coração. Nada, não dá pra entender nada. Parece que é um ranho do Satanás. Aí fizeram uma flor com um passarinho segurando ali na boquinha. Bonitinho. Detalhe. Melhorou de 0 a 1 milhão, né? Levou o nível total. Escritas e símbolos que não tem mais sentido nenhum podem ser substituídos por uma incrível flor de lótus. Porque a flor de lótus, ela nasce em qualquer lugar. Na lama, no lodo. Ela é o símbolo do revigoramento, como se fosse fênix. Nasce em qualquer terreno e persevera. Temos também ali, né, uma tatuagem de qualidade extremamente duvidosa. O que, que o caboclo fez ali? Passou-lhe um desenho e coloriu várias flores ali. Ficou um negócio moderno, artístico, bonito. Se livrando da bailarina do abacaxi ali, né? Anteriormente, no canto esquerdo superior ali, você vê símbolos enfadonhérrimos, sem nenhuma significância, nem significado simbólico. Virou ali uma caveira ali, assim, meio derretida, com 3D, todo certinho, do peitinho, do cadeirinho ali, ficou bonito, ficou legal. Temos também esse flipper, né? Esse narizinho de esgurmito, tava feio. Colocou as florzinhas ali, deu uma sarvadinha essa, não foi uma baita salvada, mas já ajudou. Aqui, um caso de salvamento extremo. Tinha uma snake ali meio caidinha, né? Tatuagem dos anos 90 e tal. O cara mandou uma ali, meu irmão, pra acabar. Ficou bom, salvou, ficou bonito e se livrou daquela semente da serpente. Essa primeirinha que ela foi ebenta, né? Tatuagenzinha esquisita ali, né? Só um tribalinho ali. Ali, meteu-lhe uma, né, uma flor champolar, né? Subseguidas de sombras, estrelas, sombreados, sparkles, splits, coisas maravilhosas que salvam em absoluto a tatuagem fecal da criatura. José Cannabis, né? Que consumiu mesmo, meteu-lhe bronca ali no ombrão, aí ele não gostou muito. Derrefunkingpaint, ele pensou em dar aí uma grafitola bonita ali, né? Incou tudo e ficou essa coisa espetacular que você pode ver aí, né? Caveira, a morte, levando o cajadão, todas as faces, você vê tudo incrível. Um trabalho de salvamento de primeira. Ali, mais um caso, né? Daquelas tatuagens fuiebentinhas, pessoal, vou fazer, não vou fazer. Aí faz esse estronço maldito. Salvou, colocando a flor, as ramificações. Ficou ali fantástico. Aí aquele velho problema do nome. Colocou o nome do cara ali, né? Rudy Rowe,
botou, não gostou, terminou o namoro, terminou o casamento, o rompimento de skit, o broken down. Aí você vai lá, coloca um galho, bonitinho ali, as flores, não dá nem pra perceber que era um esgurmito desgraçado. E o nome sumiu! Apareceu joinha, yes, nesse mesmo pique. Clique em mostrar ketchup maionese, mude sua vida para sempre. Inscreva-se no meu canal, o Zegraca 3. Clique no outro vídeo e continue acompanhando outras tatuagens que foram salvas incrivelmente. É uma arte, realmente. Muito obrigado por tudo e fiquem com tudo.